da supernova. Ninguém me controla. Está com muito ruído o microfone, eu vou desabilitar. Pois confio. Não confio em mim. Meus olhos estelares estão aqui em cima, ó. Minha alma está no céu. Você deseja? Estou jogando só com o meu coração. Sacie minha vontade. O aliado foi eliminado. Eu não aceito destino. Eu não enfrento. Reflexo da luz estelar! Sou a primeira e a última estrela que você vai ver hoje. Salvar o mundo! Kiko, você já se apaixonou? Oh, que amorzinho! Me conte um segredo. O amor e a esperança surgem das estrelas. Vale a pena lutar por isso. Thank you.
tentador, não? Velocidade da luz? Sem problemas. Me conte um segredo. A luz estelar vai prevalecer. Sua torre foi destruída. Vencer em primeiro lugar, Kiko. Rosquinhas em segundo. Está no céu. Estou jogando só com o meu coração. Não confia em mim? Eu não aceito o destino. Eu não entendo. Sou sempre o foco.
deseja. Foi eliminado. Podemos? Vocês precisam relaxar. A mudança vem aí. Não mentem. Neutralizado. Double kill. Um inimigo foi eliminado. Não confia em mim? Desperdício. Ninguém me controla. O amor e a esperança surgem das estrelas. Vale a pena lutar por isso. Não se segure. Vencer em primeiro lugar, Kiko. Rosquinhas em segundo. Não confio em mim. Isso, continua.
flechas. Só ele, claro. Tentador, não? Sacie minha vontade. Eu não aceito o destino. Eu o enfrento. Você deseja? Claro que me olham de baixo para cima. Estou quase sempre voando. Kiko, olha o palavrão. Todos virar poeira cósmica. Sua equipe destruiu um inibidor.